Este é o centro de imprensa aqui na Sede das Nações Unidas, onde jornalistas do mundo todo vão acompanhar nos próximos dias os debates da Assembleia Geral. Nesta segunda-feira, os jornalistas também poderão acompanhar as discussões em torno da reunião de alto nível sobre refugiados e imigrantes. A ONU calcula que existam no mundo atualmente mais de 65 milhões de deslocados e refugiados. O principal fator para a ampliação deste fenômeno no planeta, segundo as Nações Unidas, é a existência de guerras e conflitos armados ao redor do mundo. Por exemplo, a guerra da Síria nos últimos 5 anos levou ao deslocamento de mais de 4 milhões de sírios, principalmente para países vizinhos como Turquia e Líbano, além da União Europeia. Segundo os últimos números divulgados pelo governo brasileiro, existem no Brasil cerca de 8.800 refugiados, sendo quase 3 mil sírios. O presidente Michel Temer também participa desta reunião de alto nível sobre refugiados e imigrantes aqui na ONU nesta segunda-feira. E segundo o governo brasileiro, vai apresentar propostas concretas em relação ao tema. De Nova York, nos Estados Unidos, Paulo La Salvia.